Fala galera, beleza? IShowGamer aqui. E hoje, pessoal, estou aqui pra dizer pra vocês, galera, olha só, um minigame exatamente, mano. Olha só, vai até chover diamante aqui, João, tá vendo, mano? Ó, ó. Mano, você tá ostentando. Tô ostentando, ostentação fora do normal. E aí, mano, eu estou aqui com o João, velho. Fala aí, mano, pode falar. E aí, mano, tudo bem, velho? Valeu aí pelo convite, João. Vamos tentar, mano, vencer esses SkyWars bem loucão aqui, velho. Entendi, não, a gente vai ganhar, Panda então, Girl. Tem que ganhar. Fala aí, Panda Girl. Bom, então a gente falou com ela, ela saiu correndo, enfim. Vamos aí, então, galera, se você quer mais minigames, se você quer mais minigames com convidados, cara, não esquece de deixar o seu apoio com aquele like, certo, João? Certo, mano, isso é fundamental, galera. Então vamos? Vamos que vamos, mano. Então vamos. How a futsal player, happy not an alligator, se peleia. Tem um dragão ali, eu vou dar uma flechada. Insano, esse mapa é muito bonito. A gente vai ganhar então de primeira, então. Já. Beleza. Ok, beleza, ó, aqui a gente... Eu não tô com muita coisa boa não, velho, mas... Eu já taco, já taco, já. Ó, olha aqui, ó, mal tá vendo, ó, vacilão. Ó, aquela... Que isso, mano? Sai daí, João, sai daí. Que isso, mano? Quem que você acha que... Já matei. Faleci. Matei, mas eu vou... Que isso? Quem tá me batendo? Ah, tá. Vou morrer aqui pra essa daqui agora. Beleza, morri. Não morri ainda. Calma, relaxa que vai dar tudo certo. Tudo sob controle, regeneração. Vai dar... Tudo certo hoje. Pera aí, ó. Beleza, já tô um pouquinho mais OP. Tá, agora eu vou fazer o seguinte. Esse cara que tava aqui, ele me desafiou, certo? Então, a morte dele será plena. Então, não tô te achando. Eu tava bem cavandinho ali, mas ó. Já tomei... Achou. Ah, filha da mãe! Não, vacilona. Eu falei que você ia falecer. Jogou, idiota. Vacilona. Beleza. Olha só, ali tem agora aqueles ali. Opa. Beleza, acertei. Acertei de novo. Acertei, matei. Matou, boa. Beleza. Oh, caraca, mano, tá o pé. Pera aí. Vamos comer que tá tudo sob controle, beleza, mano? Calma. Ele entrou. Vou te vingar. Na cabeça. Ele botou a cabeça e já caiu. Pera. Vai logo. Ele não tem flash, acertei, matei. Não, mais uma eu mato. Vem, Arco. Eita. Boa. Mais uma. Nossa, ele tá com 2 de life, velho. Tchu. Aquele abraço, amigo. 20 kills. Ó, tchau, amigo. Plou, chacablaca, é nóis, beleza, matamos aqui. Tranquilo, vamos subir aqui boa. Rapidão e tentar. Já tem nego no fist, já, ficando fudido. Ih, aí já é problema e coisas do tipo. E, ó, tem essa galerinha aqui do lado agora, ó. Acertei um, acertei duas, mas acabou o flash, Vai, leva. Acabou o flash. Eles estão mal. Eles estão esquentando o Iron, velho. Ah, meu Deus. Vai pra matar, eles não tem nem espada, velho. Tá, vamos. Deve ser uns 3 anos. Eu vou tentar matar, velho. Se não matar, deu ruim. Beleza, matei um. Beleza, matei 2. Os caras dormindo, velho. Muito engraçadinho, mano. Nem viu de onde veio. Beleza. Ele tá fazendo perdão de tirando ali lá. Ó, doidão. Beleza. Será que ele quer time? Print? Não, velho. Provavelmente não. Ovo, show. Relaxa. Tô sob controle. Fazer o seguinte. Eu não tenho muito bloco. Eu acho que ele vai tacar. Não tem muito bloco, então. Se ele tacar... Ele vai tacar underpeer em você e ele tem bolinha de slime. Não, relaxa. Não tem problema. Relaxa. Eu tô bem apesão, velho. Pra ficar tranquilo. Eu vou tentar ir lá. Não, mas a bolinha de slime dá knockback. Provavelmente ele vai... Ele não vai querer vir pra cá, eu acho. É, olha lá. Tá vendo? Olha lá. Ele tá esperto. Eu vou, mano. Eu fui. Beleza. Já era. Matei. Aquele abraço, velho. Opa, nossa. Caraca. Mas tem, ó. Tem os do meio ali, velho. Esse que ficou FK, show. É sério. Quem? Atira nele. Quem? Esse do meio aqui, ó. Ah, mas não tem como eu atirar nele. Não tenho com o que atirar. Ele deve ser estratégia dele, isso aí. Pera. Boa, obrigado, João. Obrigado, moleque. Boa, caraca, cara. Mano, ganhei. Boa. 8 kills. 8 kills, ganhei já, mano. Cara. Boa. Nice match, velho. Eu louco. Merece o like da galera. Não merece, João? É, claro. Vamos pra próxima? Vamos, mano. Partiu. Beleza, João. Vamos ganhar junto agora, então, velho. Vamos lá, mano. Tenho certeza que vai ser essa. Show. Vai, eu vou pegar as paradinhas de cima, você pega de baixo, beleza? Não, vou pegar de cima, na verdade. Beleza. Não, é porque tem mais coisa aqui em cima mesmo, beleza? Nossa. Coisinha de Dima. Tem coisa aqui. Vê se tem espada. Não sei, velho. Só veio coisa e beleza. Eu tô com a coisa que eu sou melhor, velho, nesse jogo inteiro. Arco não é. Não é. Flecha. Não é. Vai, pode ticar. Beleza, presta atenção pra mim. Tô tranquilo. Vem comigo que a gente mata. Nossa! Dei de cara. Matamos. Já vem pro outro. Nossa, fudima. Eu também não tenho. Tó, regeneração. Beleza. Vem, vacilão. Matamos. Relaxa, matamos. Boa. Aí, eu tô com 256. Caraca, mano. Deixa eu me esconder. Beleza. Tó, pega aí. Tô quase fudima, velho. Pega aí. Tranquilo. GG. Ó, tem uma galerinha aqui do lado. Nossa, show, tem machado de dima, dá pra pegar bastante. Ó, dropei flecha pra você, já que você tá com os coisas. Acorda. Sai da frente. Ali, boa, boa, boa. Você vai matar, você vai matar, você vai matar. Vem, vem, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Matei, matei, matei esse aqui. Boa. Beleza, tem esse aqui embaixo. Vem, vem, vem. Ele tampou, quebra aqui. Eu falei, estampou. Já era, faleceu, mano. Boa. Boa, garoto. Tá, tranquilo. Vamos pro fish então. Fistão, fistão. Não vou cair, não vou ninguém me derrubar. Pera, pera. Esse cara aqui tá dentro. Vem aqui, ó. Vem aqui, vem aqui. Esse cara tá dentro do knockback. Esse aqui? Aham. Tá não. Tá sim, tá sim. Matei, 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 matei. Tava assim, pra ficar tranquilo. Matei. Relaxa. Quando ele está morto, não tem problema. Olha aquele tiro, olha aquele tiro. Errou, amigo! Passou perto. Ó, eu vou esticar pra dele ali. E aí vai ser mais tranquilo que eu vou tentar ir passar pelas ilhas e vou tentar pegar ele, ó. Se liga. Estratégia dos ninjas aqui, mano. Estratégia tipo o guerreiro ninja mesmo. Ó, é um pet, é um pet. Ainda bem que caiu, ufa. Beleza? Caiu. Que isso? Vai xingar o mob. Ó, de novo! Ah, meu Deus do céu! Morreu, morreu, morreu. Muito OP, mano. Muito OP. Beleza, vem, vem, vem. Já era, já era, já. Cheguei aqui na ilha. Aquele abraço, mano. Haha, vai campear não, mano. Beleza? Tranquilo. 5 kills já, velho. Boa. Ó, só falta um capacete de Dima pra eu ficar full Dima. Ó, pega aí pra você. Não sei se você tem. Beleza, GG. Nossa, tem um cara lá embaixo, velho. Cadê? Lá embaixo, tá vendo? Lá embaixo é um. LOL, ele vai morrer. Ele vai morrer, ele vai morrer, ele vai morrer, ele vai morrer. Vai, tenta acertar, tenta acertar. Acertei. Acertou, matou. É. Boa, moleque. Caraca, cara, lá embaixo. Ó, tem dois aqui no feed agora que eu tô vendo, ó. Fica olhando pra mim, se você puder ver aqui. Não sei se você vai ver se ele... Behind you, behind you. Ah, ele tem knockback. Acertei, matei. Matou não, matou não. Relaxa, eu vou aos poucos, ó. Errou de novo. Mano, ele tem baradinho de knockback. Errou de novo. Nossa, ele é bem doidão. Pera, pera. Cuidado, não, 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 não. Relaxa, relaxa, relaxa. Sai, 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 sai. Fui. Vou morrer. Vou cair. Derrubei um e boa. Matamos. Matei, matei os dois. Garoto. Boa, ganhamos, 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 ganhamos. Falta mais um. Caraca, velho, achei que a gente tinha ganhado. Vem cá, vem cá, vem cá. Pera aí, eu não sei onde ele tá. Caraca, mano, que ele GG partida. GG match. E ganhamos. GG, galerinha. É nóis. GG. Mais uma win e é nóis, mano. Agora vamos lá para se despedir, né, João? Que, mano, que lá, partida mano. E tanto, né, velho? Foi bem da hora, time. time, print, por favor. Mas bom, galera, esse foi o vídeo. Eu realmente espero que vocês tenham curtido, velho. Ficou muito foda essas duas partidas e tudo mais. Mas e aí, João, você quer falar alguma coisa, velho? Mano, eu queria aí falar que essa partida foi bem da hora, tal, e valeu aí por chamar pra gravar, e deixa o like e tal. Bom, galera, essa foi a participação do João Caetano aqui no meu canal, beleza? Se você quiser conhecer o canal dele também tá na descrição. Mas enfim, galera, conto com o seu like nessa bagaça, velho, pra gente pegar um feedback bem bacana também nos minigames e tudo mais. E é isso, galera, eu vou ficando por aqui. Aquele beijão, aquele abraço, falou e eu fui. É nóis, João, abração, velho. Falou. É nóis.